Organizei as roupas aqui, né? Já drobei elas, já guardei tudo no seu devido lugar. É, e eu ainda tô batendo mais, gente. Vou desligar essa televisão aqui, que o Vitor fica vendo. Não desliga, né? Aqui na sala, gente, ó, tem as cobertinhas ali, porque o Vitor colocou, né? Ele vai ver desenho e vai pegar a coberta. E eu tive que lavar, gente, a bolsa dele, porque não sei que ele mexeu com canetinha, foi, soltou um monte de tinta. E daqui a pouco eu organizo a tinta aqui. Já coloquei mais roupa bater, ó. Ó, tem mais roupa batendo aqui. Aqui no cesto ainda tem um pouco, né, o tapete. O tapete eu bato lá na máquina de fora. Ó. Aqui fora, gente, ó. Tá a mochila dele batendo nessa máquina aqui, ó. E olha aqui também, gente. Já plantei minha plantinha, ó. Eu peguei esse vasinho aqui, ó. Vasinho não, né, gente? Esse negocinho do Vitor Hugo. E plantei dentro dele. Aí quando ele, que eu ver que ele pegou e tiver grande, aí eu passo ele pra um vaso bonito. Mesma coisa é o de cá, né? Então vamos ver, esse aqui tá um pouco feio. Tem um tempo já que eu plantei, mas eu acho que eu vou ter que mudar, quem não gostou dessa terra. Vou esperar o Marcelinho chegar, que aí ele busca a terra pra mim, né, gente? E olha como que tá a cebolinha ali, ó. Cebolinha, ali minha salsinha. E ó, o chão ali, o Vitor Hugo já sujou, mas eu não vou mexer com isso hoje. Ó, aqui acabou de bater a mochila, gente. Ele encheu ela de tinta de canetinha. Vitor Hugo, gente, tem dia que ele é terrível. Ele faz bagunça mesmo. Mas ficou limpinha. Eu tô olhando aqui, ó. Ela tá bem limpinha. É dessas mochilas que dão de uniforme pra escola, gente. Não sei se vocês acompanham o vídeo anterior aí, gente, da faxina no quarto, que eu tô gravando quase tudo no mesmo dia, né? Deixa eu mostrar meu quarto pra vocês. Ó, gente, vou dar uma distância aqui que dá pra vocês ver melhor. Olha como que tá limpo. Tá limpíssimo. Ontem eu dei banho nesse cachorrinho, gente. Não sei, parece que ele tá com alguma alergia, porque ele tá coçando muito o corpinho. Mas ontem eu dei banhozinho nele. E ó, os forros ali tá tudo pra lavar. Tá muito limpinho aqui o quarto, gente. Muito limpinho. Então é isso, gente. Qualquer coisa, eu atualizo vocês de mais alguma coisinha, tá? Gente, coloquei aqui, ó, pra bater. Acho que eu vou pegar uma toalha, porque o cesto não tá cheio. O cesto tá vazio, tá vendo? Eu vou pegar mesmo uma toalha. Ó, gente, coloquei a toalha aí. Olha o tanto de espaço que sobrou. E eu coloquei bastante roupa.
Não encheu, né? Que elas são 10,2 kg, mas olhando assim tem bastante espaço. Vou colocar aqui. Vou usar esse sabão aqui, gente. Confesso que o sabão em pó eu tô usando, mas o sabão em pó, qualquer tantinho que você coloca, ele se torna muito, ó. Eu tô colocando só isso aqui de sabão, né? 10 gramas, ó, de sabão, e tá sendo muito. Ou seja, eu coloco só o sabão mesmo. Ou seja, gente, eu não tô adaptando com sabão em pó nela. Apesar de gastar muito pouquinho sabão, eu tô com essa caixa aqui, ó, há algum tempo já, ó. Já tem mais de 10 dias, 20 dias. E, ó, ela tá praticamente cheia. Usei muito pouco. Mas tá fazendo muita espuma na máquina. Essa máquina aqui, gente, não pode pôr muito sabão pra não fazer muita espuma. Mas eu tô colocando pouco e o pouco tá sendo muito ainda, né? Vou ligar aqui. Acho que eu vou colocar em roupas normal, que tem umas roupas ali dentro bem sujas. Vou aumentar a centrifugação aqui. Colocar bater. Pronto, né? Bom dia, gente. Continuação do vlog aqui, gente. Hoje já é sábado. Eu gravei o vídeo aí juntando pedaços da minha semana, né? E vou juntar tudo num vídeo só. Eu vou passar um pano aqui, gente. Só uma organização aqui em casa, né? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como tá. Ó, gente. Aqui no quarto eu já arrumei as camas, né? Ó, a caminha do Vitor Hugo aqui no canto. Ó. Já arrumei. Aqui na varanda tá bem limpinho. Ó, o piso, já coloquei aqui um pano pra. Pano, coloquei Casa Perfume pra mim passar um pano aqui, tirar o pó. Já dei uma arrumada aqui. Vai ser mais só um vídeo limpando o chão, gente. Aqui no banheiro tá mais complicado. Olha o espelho aqui, como tá todo marcado. Olha a pia aqui, isso aqui é o Vitor Hugo, gente, ó. O Vitor Hugo vem escovar dente, gente, ele suja aqui tudinho. Aqui, ó, tá assim. Olha pra vocês verem, tem xixi no chão, gente, o Vitor Hugo. Deve ter acordado de manhã, olha ali. Ele mijou o chão todinho, gente. Poxa vida. E aqui, gente, ó, eu tenho que dar uma lavada com vinho cloro gel. Deixa eu dar uma ligada aqui no flash pra vocês verem. Isso aqui é meu shampoo, eles tomam banho e deixam aqui no chão, gente. Ó, vou colocar aqui meu shampoo. Ó, tá assim. Aquilo ali é cabelo meu, que eu lavei cabelo, eu enrolei e deixei ali, gente. E pra cá, ó, tá de boa. Na cozinha, gente, só tem aquele tiquinho de louça aqui, ó, pra me lavar, ó. Bem pouquinho mesmo. Já colocar uma costelinha aqui pra descongelar. Roupa eu não tenho hoje, porque eu lavei ontem. O cesto só tem roupa de ontem à noite, que eles tomou banho. Aqui fora, gente, ó, na varanda, tá assim, ó. O chão tá só com alguns. Tá sujo, né, gente? Tá só com uns cisquinhos. Aquilo molhado lá, porque eu aguei as plantinhas, né? E aqui fora eu não vou fazer nada, gente. Porque eu tô deixando aqui dar uma sujada pra mim gravar um vídeo de faxina aqui. Então é isso, né, gente? Eu vou colocar vocês aqui no tripé. Ó, a escada tá limpíssima, né? Eu vou colocar vocês aqui, ó, no tripé. Pra mim dar uma limpada aqui e mostrar pra vocês. Thank you.
Eu terminei agora aqui de dar organização aqui na casa. Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Sim, aqui no quarto, eu já tinha arrumado as camas, né? Eu só passei o pano aqui no chão, ó. Ficou bem limpinho, bem organizadinho, gente, ó. Agora virando aqui pra sala, ó, eu passei o pano aqui também, ó, na sala. Ó, ficou bem limpinho aqui, tirei pó do painel. Aqui no banheiro, gente, ó. Vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui no banheiro, ó, tá bem limpinho. Como vocês viram, eu troquei os tapetinhos, né? Como vocês viram, eu lavei o chão todinho com vincloro gel, detergente e pinsol. O pinho já tá ali, ó. Lavei aqui o vaso também, porque eu vi, o Vitor Hugo fez xixi no vaso todinho, gente, ó. Ficou bem limpinho. Ó, pra lá eu lavei tudo. Só fica essas manchas que quem me acompanhei sabe que é o desgaste do rejunto, né? Mas ficou bem limpinho. Ó. Aqui no corredor também eu lavei, gente, porque eu puxei a água do banheiro por aqui. Então eu aproveitei e lavei ele, ó. Joguei água toda ali pra escada. Aqui na cozinha, gente, eu limpei quase esfregando o pano, porque esse piso aqui, gente, tá precisando de uma esfregada com cloro e tudo mais, né?
Porque tá bem encardido, porque o piso da cozinha é o mais que suja mais, né, gente? Então eu vou tirar um dia só pra mim dar uma faxina pesada aqui na cozinha. Por isso que eu já aproveitei e não lavei de uma vez, né? Que eu tô esperando pra me dar uma faxina aqui. Mas é difícil, gente, deixar a cozinha suja pra dar faxina, porque eu sempre tô organizando, entendeu? Nos meus vlogs aí vocês sabem, né? Que eu sempre tô organizando, eu não deixo, eu queria deixar assim. Dá bastante pó pra mim gravar um vídeo pra vocês, mas tá difícil. Mas é, ó, tá bem limpinha, né? Ó, pra cá tá tudo organizadinho ali, uma carne pra mim fazer almoço. Agora são, gente, nossa, 11h14, eu ainda não fiz almoço, vou começar agora. Ó, lavei as vasilhas tudo, aqui na pia tá bem limpinho. Aqui no fogão vocês viram que ele não, eu só tava com uns respingadinhos, muito pouco, gente. Mas é, não tava sujo, sujo. Aí eu falei que não ia limpar aqui, mas quando eu vim pra cá eu vi que tava cheio de cisco. Então aproveitei e já passei um pano, né, gente? Tipo varrendo e limpando ao mesmo tempo pra o cisco não vir pra cozinha. E aqui tá assim, ó. Olha esses tambores, gente. Esses tambores eu guarda-compra. Como que tá sujo? Eu vou tirar um dia desse pra mim lavar isso aqui tudo. Que eles ficavam lá em cima no terraço, gente. Eu trouxe cá pra baixo que fica mais fácil pra mim usar ele, né? Aqui na mesa eu não tirei pó, gente. Mas ela também não tá muito suja. Ó, e aqui eu resolvi jogar uma água pra tirar aquele cisto. Tirei o cisto que tava lá na frente. Porque o cisco que fica aqui, gente, é o que vai lá pra dentro. E, gente, eu não falei pra vocês. Mas olha pra vocês verem como que tá bonitinho aqui minha salsinha. Minha salsinha, que é o hortelã, tá soltando um monte de folhinha. Olha que lindo que tá. E a minha cebolinha. Ó, a cebolinha, ela fica com a pontinha assim, gente, porque quando eu trouxe ela, foi cortado aqui embaixo para ela renascer, né? Aí ela vai crescendo aqui, você vê que essas aqui já saiu essa pontinha, ó. A daqui também vai cair, ó, como as de cal. Daqui tá terminando de cair, vai ficar tudo bonitinho assim, ó. Assim. Ó, aqui é meu morango. Olha o tanto de folhinha nova que ele saiu e tá tudo grandinho, gente. Nossa, ele pega muito rápido. Aquilo ali, gente, é umas plantas. Eu não sei o que é, mas é tempero. Aqui em cima é o agrião. Aí, gente, atrás do agrião ali, ó. Não vai dar pra me mostrar porque tá longe. Eu plantei semente de morango gigante. Depois eu passo pra outra vasilha, né? Aí é morango gigante. Eu comprei, gente, na internet. Eu não, né? Marcelino que comprou, né, gente? Na internet, mudinhas de morango gigante, sabe? Ó, até aqui veio um manual, ó. Veio um manualzinho, ó. Esse morango aqui, gente, ó. Ele é quase do tamanho da palma de uma mão, ó. Do tamanho de um ovo. Muito grande, né, gente, ó. E aqui fala tudinho como plantar ele, ó. Eu acho que paguei 20 e pouco nessa semente, gente. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijo, tchau!